Olá, contribuinte! Temos boas notícias para você, pequeno, médio e grande empresário. Está reaberto o prazo para as renegociações de dívidas tributárias por meio do Programa de Recuperação Fiscal, o REFIS 2023. Os descontos podem chegar a 100% sobre o valor de juros e multas. Para aderir ao programa, procure a Cefaz até o dia 30 de junho. Os benefícios do REFIS são muitos, como a quitação de débitos fiscais e a renegociação de juros e multas relacionadas ao Imposto sobre Circulação de Mercadorias e Serviços, o ICMS. O REFIS 2023 é uma iniciativa do governo do Acre para ajudar os contribuintes acreanos a gerar emprego e renda para a nossa gente. Aproveite! Acre, visão de futuro, governo de todos.